So, unser nächster Speaker ist Thomas. Thomas ist Lehrer an einer Schule in Bayern. Soweit so normal vermutlich. Aber Thomas ist nicht nur das, sondern er macht auch Podcasts. Manche von euch kennen vielleicht den Politikunterricht, in dem er Holgi alles rund um Politik erklärt oder sich über das deutsche Bildungssystem aufregt. Jetzt gab es ja in diesem Jahr so einiges, worüber man sich beim Thema Digitalisierung und Schule hat aufregen können. So ging mir das jedenfalls als Hüterin eines Achtklässlers. Aber was war da eigentlich so auf der anderen Seite los bei den Lehrkräften? Und was lässt sich neben vielen Dingen, die vielleicht eher nicht so top gelaufen sind, vielleicht sogar an positiven Impulsen für eine schulische Realität im Wandel mitnehmen aus diesem turbulenten Jahr? Dazu hat sich Thomas einige Gedanken gemacht, die in der nächsten Stunde Thomas mit uns wird bei compartilhar conosco algumas ideias de como foi a perspectiva, fazendo uma retrospectiva do ano na escola digital. Muito obrigado. Hallo. Boa tarde. Das ist mein digitales Klassenzimmer. Vocês podem ver a minha sala, onde eu dou as minhas aulas. Und wir haben also jetzt nesse momento nós temos escola digital. So, escola remota. Ich hatte eigentlich im Vorgang, antes que tudo isso aconteceu, da questão da digitalização, eu vou mostrar para vocês aqui primeiro como tudo aconteceu, primeiro no ano de 2020, antes a gente falava da digitalização nas escolas, e a ideia era que você liga o computador e as coisas funcionam. Hoje, atualmente, a gente fala da digital, da digitalidade, a realidade digital da escola. Essa conversa toda que a gente tem em congressos, nós falamos do contexto em que agora nós temos uma realidade digital e a política sempre apoiou isso com dinheiro, acompanhado com dinheiro, nos anos 90 e... Atualmente, agora nós temos o Pacto Digital, que também tem um papel, tem uma influência no mundo didático pedagógico. Nós não podemos deixar de pensar no mundo digital. Um grande exemplo, eu sou da Bavária, na lei da Bavária, nós temos claramente que nós devemos fazer aulas com VLAN, utilizando celulares e tudo que seja possível, mas o que nós tentamos implementar é a digitalidade, que seria essa nova digitalidade, onde os alunos eles retiram seus smartphones e utilizam em sala de aula. Muito bem, vamos continuar aqui no ano 2020, vamos ver aqui as bases, os básicos do que nós conversamos no contexto didático. Na mídia pedagógica, nós temos o lado técnico, como que a gente, e a questão é como que você vai ensinar os alunos a lidar com essas ferramentas, com esse mundo digital. O que eu faço com todas as ferramentas das quais eu disponho? Como eu posso utilizar essa técnica? E o que essa técnica significa em sala de aula? Há uma grande discussão, qual o valor que na escola, né? Qual o valor que um smart board tem nas escolas? Será que um quadro não seria o suficiente? Às vezes é uma discussão um pouco complexa. A questão da implementação de mídias digitais é tem a ver com a questão quais são as vantagens que essas mídias digital trazem para a minha prática. E o modelo que eu quero mostrar para vocês aqui no modo do lado direito é o modelo SAMR, Substitution Argumentation Modification Redefinition. Essa é a versão alemã. Em cima, né, você tem aí as letras em alemão, embaixo em inglês. E a variante que eu utilizo, que
técnica de substituição, ela é uma coisa que até o momento eu fiz de maneira analógica e agora eu transpus para um contexto digital. O que eu faço? Eu coloco o meu retroprojetor de lado e utilizo ao invés disso um beamer. Isso na verdade eu agora utilizo um beamer e simplesmente coloco, né, essa projeção na parede. É como se eu estivesse usando, na verdade, um retroprojetor. Já uma câmera faz muito mais coisa. Com isso, eu consigo, de uma maneira muito mais simples, trabalhar com documentos que os meus próprios alunos produzem. Então, eles me dão, por exemplo, os documentos que eles fazem, eu apresento esse documento numa câmera e eu posso trabalhar com esse documento. Antigamente, nós tínhamos aquelas transparências e era terrível, você tinha que usar uma caneta para reto transparente. Agora que nós temos uma extensão, possibilidades muito mais promissoras. Nós temos, por exemplo, um smartphone, ou então eu tenho um quadro no qual eu posso trabalhar com animações e com outras possibilidades. Isso, naturalmente, é uma extensão do meu das possibilidades que eu tenho e as modificações, as mudanças que eu tenho no mundo didático, o RC3, aí sim fica muito mais legal, fica muito mais bacana. Atualmente, nós temos softwares de apresentação com os quais você pode fazer pulls, fazer pesquisa de opinião com os alunos que têm proteção de dados. E se eu faço uma enquete, né, eu posso fazer uma enquete na sala de aula para saber a opinião dos alunos com relação a um tema. Eu posso simplesmente dar respostas, dar minha opinião sobre alguma coisa, sem que isso tenha consequências para mim e sem que as pessoas saibam, né, quem deu essa opinião. Antes você não podia fazer isso, né? Se você fazia algum tipo de atividade na qual os alunos precisavam dar, né, a sua opinião, você tinha que separar a turma e algumas pessoas elas ficavam... Não sentiam confiança em expressar a sua opinião. E, claro, isso tem uma influência na motivação dos alunos. Eu não posso, com meios técnicos, mudar, redefinir elementos, porque não há softwares ou hardwares que baseia-se, né? Eu não posso construir alguma coisa com as coisas que estão sendo construídas agora sem ter uma ideia do que eu tenho que fazer. Für ein bisschen für die Didaktik, für die Mediendidaktik, für den Umgang mit digitalen Medien. Es ist sehr viel Hoffnung in dem Diskurs gewesen und auch immer noch drin, dass da der große Wurf drin ist und sehr oft endet es damit, dass Leute mit dem Handy einfach nur etwas aufnehmen und dann war's das, ja. Es existen muitas possibilidades, eu falei isso sobre agora na mudança aqui. Mas es ist halt auch nicht der große Wurf dabei, sondern wir sind somos ainda com muita frequência estamos na revolução, mas o grande tema aqui no momento é a proteção de dados. Muitas pessoas até hoje não se Generell für das erste Semester ist das ein Problem. Ich habe dieses Jahr fünf Daten de proteção, damit die Schülerinnen und Schüler alles benutzen können, was sie aktuell haben. Das ist natürlich ein riesen Overhead. Die DSGVO ist gut, ja, also da brauchen wir gar nicht drüber reden, schon gar nicht aus dem Kongress. Aber es ist natürlich das Problem dahinter, dass das nicht alles datensparsam ist und vor allen Dingen auch, dass es da sehr viele Möglichkeiten gibt, es gibt muitas possibilidades que você de poder gerne auch Informationen über Leserechtschreibstörung und so weiter in irgendwelchen Datenbanken in irgendwelchen Schulen rum und die sind halt alle immer nicht so gut gesichert und so weiter. Então, tinha muita das heißt also in Bayern gab es zum Beispiel eine große Offensive de formação em Bavária.
die ich ausgefüllt habe. Houve bastante. Essa ofensiva de formação eram assim que eles tentavam fazer com que o corpo de ensino sejam treinados e nesse novo ambiente técnico e de ensino eletrônico. Isso era mais ou menos o básico que eles estavam praticando nesse tempo. Die Verwaltung hat die Digitalisierung auch entdeckt. Administration. Ja, das heißt, auf einmal gab es ganz viele Tools zur Schulverwaltung. Ja, alles hübsch cloud-basiert. Ja, also cloud-basiert im Sinne criou von... Criou diferentes plataformas de administração. Irgendwo lauter solche Sachen. Auf einmal gibt es datenschutzkonforme Messenger. Também diferentes projetos estatais. Das Problem ist, de, man hat halt nicht alles diferente. In einer Plattform. Es gibt verschiedene staatliche Projekte, wir werden auch nachher dann e so die nós vamos oder ver alguns die da wichtig waren. Jedes Bundesland hat e cada estado tem sua plataforma. Das gibt's heutzutage alles. Das Problem ist eigentlich sehr disparat und hoje es gibt vor allen Dingen, man das erwarten würde, eigentlich kein großes staatliches oder wenigstens como Projekt in einem Bundesland, was jetzt das alles como erschaffen soll. Ich kenne das hier in Bayern, da wird schon längere Zeit daran gearbeitet, das zu machen und sie sind immer noch nicht richtig fertig geworden. Bom, wir hoffen, da as diferenças entre os estados e Schulen, dependendo do estado und es hängt auch direkt davon ab, não wie se sabe se Schule, é wie viel Geld hat die Kommune und das heißt also wir sind da o, tatsächlich bei Digitalisierung o suporte vem do, es gibt unheimlich estado, viele Tools und diese ganzen Tools fliegen alle durcheinander und jede Schule sucht sich da do, irgendwas raus ja, ou Man tut sein federalmente, Bestes und stellt dann fest, dass keine Lösung die optimale ist, weil es natürlich auch wie immer, enfim, das wissen wir besser, keine optimale Lösung geben kann. Não se pode, aber auch das ist Digitalisierung, also das findet dann auf der anderen Seite auch statt. Generalizar, pois de estado, estado varia, solange bis das erste Mal dann wirklich Daten verloren gehen, das ist auch leider nur eine Frage der a Zeit. Sua administração e, ja, Digitalpakt, wir müssen kurz drüber reden. Der Bundestag sagt, der macht 5 Milliarden Euro locker. O ja, Pacto Digital do Ensino teve 5 Millionen milhões de euros, ja, also sind jetzt mal cerca de 23 milhões, woran liegt das? Foi ganz einfach, alle usado erst até mal o final de junho bekommt, deste ano ja hier nur Hardware. Dazu gab es e das Grundgesetz. A lei, ich habe, glaube ich, die letzten zwei Jahre in meiner Schule mehrfach ein sogenanntes Mediencurriculum anfertigen müssen, wo wir reingeschrieben haben, was wir mit digitalen Medien schon so die ganze Zeit machen, damit wir jetzt eine gute Ausstattung bekommen. E und ich kann das wenigstens für meine Schule sagen, wir haben tatsächlich eu posso falar bekommen. Que na minha escola ja, seit, nós recebemos a Digitalpakt mit der letzten Erweiterung tatsächlich auch die Idee verankert, e, dass man Geld für AdministratorInnen da dazu tut. Da haben wir uns dann im Schulleben tatsächlich längere Zeit gefragt, warum das so lange dauert, dass man Reforma auf die Idee kommt, weil naja, digital. Das Problem mit der Software und mit der Hardware ist nicht, sie anzuschaffen. Das Problem mit der Software und o der Hardware ist die Pflege. Das Problem mit der Software und der Hardware ist schon das große Problem, comprar, dass man die ganze essa, Kram angeschafft hat. Und dann essas hat coisas, mas gekümmert. Assim, und, um euch das zu verraten, cuidar dela, mantê-las de forma que elas trabalhem sem problema. Isso é onde que o trabalho é maior. Sim. Ja, es wäre natürlich viel, viel schlauer, das pflegen zu lassen, der wirklich Ahnung e o trabalho pra, wenn die Lehrkraft nicht gerade irgendwie Fachinformatiker ausbildet, preciso meistens keine Lehrkraft. Ich bin Experte für alles Mögliche, ja, pra manter Englisch, esses, Politik. Ich bin definitiv kein Experte für das Pflegen esses, von irgendwelchen Netzwerken und ähnlichem. Essa rede é mais, ja. Und dann gab es Bier. É mais, costa so, mais, custa mais tempo e dinheiro do ich que erinnern, a compra deles em si. An, Unterricht stand nicht. Bom, a partir de março, então teve a cerveja e 15 de março. Bom,
cá estamos nós, né? Temos aqui o Tagesschau e onde as escolas ficam nesse contexto. Escolas fechadas por cerca de 6 semanas, então mudamos então para o mundo digital, o contexto digital. MIBS é a plataforma digital da Bavária, e como vocês aqui podem ver, é acesso automatizado a sites. Eu não acredito nisso, na verdade, eu creio que tenha sido manual e não automatizado. Muitas escolas e muitos estudantes... viramos para eles e falavam, agora nós temos aula digital e vocês vão simplesmente acessar esse site. Dizemos, mas isso não é automático. Nós adquirimos um servidor, dizemos aqui, vocês vão trabalhar com essa plataforma, que na verdade nunca foi utilizado, não foi na verdade muito como você deseja, mas a plataforma na verdade foi uma ideia razoável. As primeiras 6 semanas, março, final de abril, meados de março, de maio, o sistema escolar aqui na Alemanha, o alemão, como vocês fizeram na televisão, as escolas ainda têm os problemas que os meios de comunicação faltaram, ou então foi muito confuso. Às vezes você tinha e-mails, às vezes tinha Messenger, às vezes tinha telefone, redes de telefone. E, naturalmente, muitos colegas, inclusive eu, eles não tinham conceito, faltava um conceito e muitos eles tiveram que criar, produzir novo material, materiais novos. E tinha que conversar com muitos colegas para ver como que isso seria feito e deixar os alunos, na verdade, fazerem sozinhos em casa. Então, houve uma falta de competência junto aos professores, inclusive eu mesmo, e também faltavam as competências, né, junto aos estudantes, porque eles não estão acostumados a esse tipo de ambiente digital. Inclusive até mesmo os pais, né, que também tinham que trabalhar com isso. E aqui a nossa palavra-chave, Zoom. O Zoom nós podemos simplesmente utilizar enquanto nós não tivermos uma situação de catástrofe. Também tem uma questão no Zoom que diz respeito justamente à proteção de dados. Mas agora o Zoom ele faz parte da realidade escolar na Alemanha. Do lado dos estudantes, dos aprendentes e dos pais, a primeira coisa que, o primeiro problema foi justamente uma sobrecarga de comunicação, né, de um ponto de vista didático. Uma tarefa que dura aproximadamente 4 horas para os alunos, né? Você tem esse problema de que eles precisam de muito mais tempo para processar toda essa informação. E por outro lado, em alguns casos eles não têm internet, não têm o Zoom, não têm câmeras. E uma colega me contou que ela tem contou no caso da sua classe, né, da sua aula, onde tem ali os nerds, e eles não tinham câmeras porque eles simplesmente trabalham com games, e para games eles não precisam de câmeras. Os pais, né, por outro lado, eles também tornaram-se uma parte de substitutos, né, dos professores, e alguns pais, naturalmente, eles têm mais ou menos, né, sabem mais ou menos, e com isso, eles têm que aprender junto com os filhos também, e com isso eles também ficam sobrecarregados, porque muitas vezes eles não têm conhecimento dos conteúdos. E, claro, né, já os professores falam, muito bem, agora vocês estão vendo como que a coisa, como que funciona conosco, né, como que a banda toca. Naturalmente, bom, então esses foram aspectos que nós sobre os quais nós
Sabemos o tanto os pais quanto as escolas estavam sobrecarregados, assim como nós vimos aqui na televisão, uma coisa que não foi muito engraçada. A gente ainda vai voltar a esse ponto da presença. Agora, é muito importante, eu ouvi de professores que falaram que eles não são, na verdade, orientadores, né? Nós orientamos naturalmente, orientamos os alunos no que nós damos a eles, ó, tarefas, e simplesmente não brincamos com eles, né? Você tem ali uma sala da qual você tem que tomar conta. Esse é um tipo de orientação. A gente vai voltar a falar desse ponto. Agora, é preciso fazer uma diferenciação entre tarefas de orientação e tarefas escolares. A aula digital, a aula remota, ela aumenta, na verdade, a desigualdade social, né? Principalmente quando os meus pais, eles não têm aí empregos que não são relevantes para o sistema. Nehmen Sie bitte Signal, weil der ist verschlüsselt. Ich bin ja hinten umgefallen. Ja. Wir durften Sachen, die Stundenpläne wurden aufgehoben. Os planos foram deixados de lado. Quantas aulas posso preparar agora na pandemia? Isso levou ao fato de que na minha escola aulas foram dadas através de podcast e não live. Warum auch? Ich habe es ja schon mal erzählt. Essas coisas puderam funcionar. Outras coisas que aconteceram também é que em muitas escolas, muitas escolas voltaram a usar papel. Também não foi nenhuma ideia ruim esse nivelamento de educação aos padrões antigos. Ein Elternteil für eine Klasse irgendwie so ein Packen Papier abholt, die verteilt, ich kann differenzieren und so weiter. Ja, insbesondere wenn ich quando eu não tenho nenhum tipo de meio digital para poder participar das aulas, o papel é com certeza uma opção muito boa nesse momento. Parece um pouco estranho nesse momento, mas dizer escola digital, mas nós temos que ser pragmáticos e se queremos que as crianças tenham igualdade nessa questão, auf Teufel komm raus. Devemos fazer com que essa digitalização aconteça dos dois lados. Nós aprendemos isso também no começo do ano. Ok. O começo do ano está praticamente começando. Captain Lorca hat vollkommen recht. A aula com presença dos alunos é importante. E no final das contas, toda essa liberdade foi invertida. E nós estamos agora nessa posição que precisamos de aulas com presença. Essa discussão. Aula com presença é importante. Por quê? Porque é o modelo standard que nós temos nas escolas aqui. E muitas pessoas imaginam as escolas como. Spannendes Argument. Nivelliert am besten soziale Ungleichheiten, das ist richtig, weil halt im Endeffekt der Raum getrennt ist von der Eltern und damit die soziale Ungleichheit ein bisschen ausgeglichen werden kann. Deutschland hat ein dreigliedriges Schulsystem, also die sozialen Ungleichheiten sich durchaus in der Schule widerspiegeln, in der man ist. Das heißt also, so schön ist es nicht, wenn wir ein integratives System hätten, talvez fosse esse argumento bem melhor. Bessere soziale Kontrollen. Ja, das bedeutet significa de um lado que as pessoas, as crianças podem ser controladas de uma forma mais efetiva na aula com presença. Und man kann natürlich auch sie pode também controlar os professores e as pessoas que dão as aulas de uma forma também mais efetiva. Das schwang da auch mit. Also es ist so ein schönes hierarchisch sortiertes sistema de aula presencial um pouco cara também, porque exige mais gastos. Er ist aber auch altbacken.
Präsenzunterricht ist immer teilweise frontal. Ich bin auch jemand, der das regelmäßig macht, weil es halt an bestimmten Stellen sehr effizient ist. Mais ou menos, effektiv nicht frontal, unbedingt, aber effizient. Er ist teilweise fremdstrukturiert. Man hat heutzutage natürlich viele Projektarbeiten, Gruppenarbeiten und so weiter und so fort. Ja, er ist immer noch sehr rigide, er ist eng getimt, ich habe halt 45 Minuten Stunden und so weiter, muito, das ist alles streng, es wechselt sich das alles an, es gibt kaum Beweglichkeiten im System. Da könnte man pode fazer uma coisa contra isso. Distanzunterricht, aula à distância, reiner Distanzunterricht überträgt Elternaufgaben für die Mutter. Da aus weiß, tarefas que para eles só que eles são nur parcialmente preparados para die Eltern dann in Ruhe arbeiten gehen können. Das kann man in der russischen Gesellschaft. Distanzunterricht ist gerne überladen mit Inhalten, weil Lehrkräfte zwar ein sehr gutes Gespür dafür haben, wie viel Inhalte sie in einer Unterrichtsstunde kriegen, wie schnell die Kinder arbeiten, wenn sie das alleine daheim machen müssen. Wir haben schlicht und ergreifend dafür keine schulische Sozialisation auf der Seite der Lehrkräfte. Die wächst jetzt langsam. Orientamento através dos professores não é fácil, pois acontece tudo digitalmente, não tem como você estar ali olhando presencialmente a pessoa e tomando de conta para que nada aconteça ou que a criança esteja prestando atenção. Die enge Betreuung durch die Lehrkräfte ist natürlich auch nicht so da. Ne? So eine Videokonferenz bringt es dann nicht ganz, insbesondere wenn man nicht auch. Quando você não tem, por exemplo, contato visual com a pessoa. Und quando a câmera, por exemplo, não está ligada. E a interação entre a interação pessoal entre os professores e os alunos é também através de problemas técnicos prejudicados. Por exemplo, se den Lehrkräften so, es gibt Lehrkräfte, die können mit dieser por exemplo, tem professores e tem pessoas que dão aulas que não conseguem muito bem lidar com essa situação tecnológica ou com os meios tecnológicos que estão sendo usados para dar as aulas. E a administração não tem como ter um tipo de dar suporte nesse tema, assim, né? Porque wenn ich 23 Wochenstunden habe und sage, naja, das ist eine Distanz, dann tem como a administração, por exemplo, ir à casa dos professores para tomar de conta dessas situações, assim, né? Da kriegt dann irgendwann jemand das Schwitzen. Esses são os problemas da aula à distância. E agora encontramos a solução, parece que é a aula híbrida. A ideia nesse caso é, nós temos agora a metade dos alunos ali, a outra metade não está presente. Um exemplo da infraestrutura técnica nesse mundo da aula híbrida são mais ou menos 1000 alunos, cerca de 45 aulas mais ou menos, e a conexão de internet são de 500 kilobytes por segundo, ou de 500 kilobytes até 1 megabyte por segundo, pro grupo, né, para a chamada de vídeo, e cerca de mais ou menos 50 megabytes por segundo, se pode confiar, com certeza. Also rein die technische Seite davon ist schon schwierig. Das ist aber gar nicht das Hauptgegenargument. Das Hauptgegenargument ist, das ist didaktisch einfach nur eine Katastrophe. Okay. Also a conexão digital das salas de aulas na real existência de uma sala de aula. Ja, sitzen SchülerInnen. Os problemas didáticos que aparecem nesse meio são, por exemplo, a atenção dividida dos professores, pouca possibilidade de interação devido à não conexão real com a sala de aula, a não presença na sala de aula, e uma... Ja, sie hatten eine Person, die war. Um exemplo que, por exemplo, teve uma pessoa que estava sendo tratada o tempo todo como paciente de risco estava em casa o tempo todo em quarentena. Sozusagen, e ela teve ela tinha um objeto na mão que ficava sacudindo o tempo todo, e isso halte ich für eine praktische Lösung, aber im Endeffekt die Realität von Hybridunterricht. E isso tirava a atenção muito das pessoas, né? Arbeitsblätter, die ich austeile, wobei wenn ich das Arbeitsblatt digital austeile, muss ich mir die Frage stellen, warum ich die Leute zuschalte. Okay, dann können die wenigstens noch antworten, aber kann ich allen das Arbeitsblatt digital austeilen? Warum sitzen die dann vor mir?
kann man es auch gleich in der Videokonferenz machen. Ja. Interessante entre os alunos e professores nessas situações são não são muito boas, né? Porque o professor tem que tomar de conta todo o tempo do que acontece, né? Com todos os alunos, ele tem que ficar prestando atenção muito nisso, não tem como seguir na sua aula. É terrível isso. A atenção digital ela é muito, muito precisa de muita força para manter essa atenção digital, porque ela não tem como comparar com a aula presencial, por exemplo. Jetzt, ich bin Oberstufenlehrkraft hauptsächlich, wir machen keine rudimentären Dinge, wir machen komplexe Dinge. Die komplexen Dinge sind das, was wir eigentlich eu, por exemplo, dou aula de aulas complexas, são aulas complexas, que eu dou. E você não pode fazer isso de acordo com esse tipo de técnica, com essas barreiras que ocorrem. Então, a aula que existe mesmo assim, no real, sem ser aula digital, ela é muito partindo da vista do sistema escolar, ela é muito ruim. É um indicador disso que nós tentamos fazer um sistema que diese Pandemie hat dazu geführt, dass wir digitalen Unterricht machen wie in flexibler Haltung. Se nós queremos aulas flexíveis, müssen die Leute gleichzeitig getrennt aber queremos aulas flexíveis, temos que ter pessoas juntas na mesma sala digital, mas de alguma forma sendo orientadas de uma forma efetiva para que essas barreiras não aconteçam com tanta facilidade. Viele Dinge gehen ja digital trotzdem. Also, digitale Schule scheint. Wenn wir digitalen Unterricht machen, dann kann der nicht dieser Hybridunterricht sein. Es kann aber auch nicht Distanzunterricht in 45 Minuten Stunden sein. Bom, mas warum a escola digital, also, ela... mir geht das ja gar nicht ein, ja? Also ich stelle mir schon die Frage, was eigentlich jetzt gerade mich und meine SchülerInnen dazu treiben sollte, jeden Morgen um 8 vor diesen Rechnern zu sitzen. Okay. Warum? Wo ist der? Ja, ich habe immer gesagt, onde mehr, está wo ist der Mehrwert? Eu tenho uma plataforma de aprendizagem, os meus alunos eles têm aqui o Menes, que nós utilizamos. Eu tenho uma plataforma de aprendizado, eu posso colocar tudo lá, o que eu preciso, o que eu quero. Eu posso colocar as tarefas, posso fazer as tarefas, eles entram, recebem uma nota. Nós podemos inclusive controlar quem fez a tarefa, quem não fez. Então por que as pessoas vão sentar aqui numa numa videoconferência, sei lá. Die Schülerschaft muss da auch nicht sitzen. Alle stellen sich die Frage, sei lá, para que as pessoas vão sentar lá? Ganz einfach, weil es Leute gibt, die se as pessoas que simplesmente não olham os planos, essa seria a resposta. So, das heißt, also, ich kann das schon mal aufbrechen. Nós podemos fazer isso de uma maneira soberana. Vocês também devem conhecer. Há pessoas que não podem trabalhar muito cedo, por exemplo. Pessoas que depois das 22 horas trabalham a noite inteira. Eu sou uma pessoa, por exemplo, que gosta de trabalhar de manhã. Na escola tem pessoas que naturalmente às 8 elas não estão intelectualmente boas na cabeça. A gente pode dar para essas pessoas simplesmente nós podemos, por exemplo, fazer a flip classroom. As pessoas elas escolhem quando elas vão poder fazer as tarefas e quando elas vão poder discutir essas tarefas com os professores. Eu posso, por exemplo, oferecer uma disciplina nas quais os alunos disponibilizam os materiais a podcast ou como vídeos. Isso também tem a vantagem de que os professores eles ficam mais flexíveis. São mais flexíveis para transmitir os conteúdos. Né? Por exemplo, se há um conteúdo que eu não consigo explicar muito bem, eu posso oferecer um vídeo do YouTube onde alguém explica isso melhor. Eu também posso fazer uma videoconferência um por um. Eu posso colocar o meu, como professor, eu posso fazer o meu dia mais flexível. Agora, por outro lado, isso é um paradoxo com relação ao plano de estudos.
O planejamento, né? Porque você precisa comprovar que você utiliza uma determinada carga horária para acompanhar os alunos. Mas ainda não falamos das provas. Porque ainda não há um conceito em que você faça uma prova que não seja de papel. Os tipos de tarefas que nós oferecemos, eles são complexos de tal forma, isso também inclusive com a questão da socialização dos alunos. A questão é que tipo de tarefas que nós podemos oferecer aos alunos que eles têm nas mãos. Bom, a escola digital não é uma solução, consensual. Selbst hin und wieder mal Mathe-Nachhilfe gegeben, so im Mittelstufenniveau, wo ich das noch kann. Und tatsächlich, das Beste ist, dass man einfach dahinter steht und sagt, so, jetzt schau dir das nochmal an, guck mal, das kann nicht richtig sein, das Ergebnis. Guck mal, da fehlt ein Minus und so weiter. Ja, einfach durch immer wieder Fragen und die Leute darauf hinweisen. Das bedeutet aber persönlich. Pessoal, que às vezes também não fica bom, que você não pode fazer através das plataformas digitais. Fichas de trabalho que são muito complexas, às vezes você não consegue fazer por meio de uma plataforma digital. A autonomia dos alunos e alunas é um ponto também que é muito importante. A sociabilização dos alunos, como que cada um, na verdade, trabalha com o seu próprio tempo. Isso, às vezes, você não aprende por conta própria. Você vai aprender isso na escola. Né? Os professores vão saber quais são os seus pontos fortes, os seus pontos fracos, o que você consegue fazer melhor. E na escola, dentro né, de um contexto de socialização, isso funciona de uma maneira melhor. Agora, há pessoas que não têm muita liberdade na socialização. Né? Ou eles se isolam. Então, essa reflexão sobre a própria capacidade, isso nunca foi, na verdade, tematizado no sistema escolar. E a socialização, ela é importante também para o processo de aprendizagem. As crianças no ensino básico, essa interação social é fundamental. E, naturalmente, atualmente, ela não acontece. E ainda nós temos a questão do acompanhamento, a tarefa de acompanhamento para os pais. Bom, isso tem a ver com a economia, mas esse acompanhamento, na verdade, é muito mais. Ela significa muito mais. Os professores, outros participantes, outros atores, eles não podem simplesmente mudar, né, para um contexto digital que seja flexível, a flexibilidade dos setores, quando os professores e professoras conseguem socializar, e isso não é... Bom, nós temos aqui dois lados da mesma moeda. A aula híbrida é uma bobagem. Se eu for fazer aula híbrida, tudo bem, a gente tem que, na verdade, questionar o que você precisa, o que você quer fazer, como vai ser a sua aula, como você quer formular a sua aula, e nós precisamos ter a flexibilidade de dizer: o colega ou a colega da minha disciplina precisa de uma grande interação social, eu vou trabalhar com dois grupos, um grupo diferente em cada dia, com distanciamento social. Uma solução, uma questão é justamente como que você trabalha com dar aos alunos mais autonomia, né? Ou se a pessoa precisa de um acompanhamento individual. A questão é, bom, pode ser que nós nos encontremos à noite, né, num vídeo, até num
videochat, essa flexibilidade não existe. O que nós temos é o plano de aulas, ou não temos o plano de aulas, presença, aulas presenciais e pronto. Chegamos aqui no dia 13 de dezembro de 2020, as aulas presenciais, elas sofrem um choque de realidade. Ouvi dizer que nós voltaríamos no dia 10 de janeiro, aqui eu tenho uma citação. O equipamento técnico da universidade poderia ser aprimorado parcialmente, e os conceitos didáticos e as normas escolares só foram adaptadas parcialmente. Die ist immer noch wichtig. Ja, ninguém fez, na verdade, muitas. Dass wir so in einen kompletten Lockdown komplettamente die Probleme haben, dass die Leute gar nicht da sind und auch nicht da sein können. Que as pessoas não podem estar presencialmente nas aulas. É um problema muito grande, porque um problema também para a economia. Betreuung und so weiter. Also sprich, nós temos o tempo, nós deixamos o tempo passar. Mas o sistema escolar, o federalismo de educação, está muito devagar. E agora? Also Flexibilität gibt es im Schulsystem anscheinend nur, wenn schon alles kaputt ist. Ja, das ist ein bisschen traurig eigentlich, ich hatte mir mehr erhofft, aber okay. Wir haben den organisatorischen und digitalen Vorsprung nicht ausgebaut, ne? Also in vez disso, nós temos agora aulas com a Microsoft, ne? Ich meine, Italien pelo menos a Itália comprou gab's ja auch in Deutschland, dann gab's auch die DSGVO Google Aulas. So. Muss man ehrlich dazu sagen, ich habe mir Google Classroom angeguckt, ne? Das ist ja wenigstens muito legal, mas só que ao mesmo tempo você vende seus dados para o Google, ne? Na Alemanha não pode fazer isso. Das auch nicht und talvez não seja uma coisa ruim, mas no final das contas, esse know-how interno não é desejado. E no final das contas, voltamos para as aulas presenciais. O único ponto que você pode usar as aulas digitais é und Lehrkräfte besser kontrollieren kann, die hat sich schnell durchgesetzt. Ja. Also die Verwaltungsplattformen und die Administrationen gucken, wenn ich welche Note eintrage, ob ich meinen Unterricht gehalten habe, ja, mir mehr Aufgaben zu geben und so weiter und Bringschuld für mich und aber auch für meine SchülerInnen einzuführen, die nämlich auf einmal auch regelmäßig irgendwelche Nachrichten, irgendwelche E-Mails und alles Mögliche selber konsumieren müssen. Und das ist Digitalisierung in der Verwaltung. Digitalisation ja. Na Administration. Stunden, Unterricht, Aula. Leistungsnachweisen. Das wurde alles nicht flexibilisiert. Okay, was muito flexível é o tempo de trabalho. Você pode começar às 10 da noite ou domingo de manhã. Das ist auch nicht der Sinn, also, enfim, os administradores são bem pagos, mas depois do trabalho você acaba tendo sempre no trabalho, no seu tempo livre. E para os estudantes, para os próprios alunos e alunas, isso é muito pior, porque o perigo é erstmal irgendwie ein Diskurs sucht. Als letztes, no final, ich ganz viele Projekte gehört, eu vi zivile HelferInnen, bastante projetos sobre isso e sobre
Wir können so froh sein, dass es das irgendwo gibt. Wir können auch so froh sein, dass das Chaos da was macht, dass es auch sowas gibt. Damit ich verlese, Pelo, nachdem wir jetzt alle nicht gemeinsam da Chaos, sitzen, aber ihr vor euren Geräten sitzen, hoffe ich jetzt eigentlich, dass an der Stelle ein kleiner Applaus. Eu gostaria de também aplaudir esse caos criativo que fez a gente aprender tanto esse ano. E agora, a última folha, do dia 28 de dezembro desse ano, o citado dela, presença, aula presencial, não pode ser substituída por nada. In dem durchaus Teile, wo es didaktisch und methodisch sinnvoll ist, sie in Präsenz durchzuführen, in Präsenz aulas que são feitas presencialmente. Aber es gibt halt bestimmte Sachen, wo wir sagen, wir müssen aufpassen. Die Betreuung muss auch klargestellt werden. Ja. Tem que ser falado com cuidado. Não dá para generalizar. Ganz ehrlich, pois a digitalização da aula pode abrir portas para uma forma mais criativa de aprendizado, pois a competência adquirida em uma aula digital und die auch von Politikern immer für das Bildungssystem pode ser alcançada Ziele, através desse sistema também. Nós podemos ser tão generalizados nessa questão. So, damit ist meine Schulstunde von 45 com isso Minuten é a minha, a minha palestra de hoje chega ao fim e vocês podem me mandar perguntas nesse momento. Não, sem perguntas. Adeus. No question and answer will start in a few seconds. Ok, yeah. Né? Vai começar. Então... Vai, as perguntas vão começar em alguns minutos. Aguardem. Pequena pausa. Ah, não. Agora. Ok, obrigado, Thomas, por essa retrospectiva. Eu já quero dar um obrigadão aqui por esse trabalho que você desenvolveu e que nós já temos no site, aqui no EIC, uma grande discussão. E aqui uma das questões é justamente em que tipo de escola você trabalha. Bom, eu trabalho numa escola profissionalizante. Ok, eu espero que isso já responda essa pergunta. Temos aqui várias outras perguntas, vejamos aqui. Vamos começar aqui, relax. Quais são os softwares ou hardwares que você utiliza para as aulas remotas? Bom, temos uma norma da escola. Eu, por exemplo, juntei várias ferramentas, pesquisei, e temos aqui o Maras Litkultur Podcast, quando eu falo aqui de ensino digital. Temos aqui as escolas na Alemanha, elas usam muito o Moodle. Essa plataforma aberta na Bavária é utilizado o Mibis, que é um clone do Moodle, e na minha escola nós utilizamos o It's a Learning Frontal, que é uma alternativa profissional, uma solução profissional, que é um software comercial, mas tem várias outras coisas. Como eu disse, o sistema, o Moodle, na verdade, é o sistema mais utilizado. E essas são as coisas que eu conheço, e no caso de ferramentas, nós temos fizemos muito podcast. Maravilha! Então podemos ouvir os podcasts, né? Ok, parece tudo muito diferenciado. Agora uma pergunta aqui, eu tenho uma outra pergunta. Na sua opinião, os caminhos aí, né, da aula digital, esse é um problema? Bom, atualmente nós temos o MS Teams, né, que nós utilizamos muito, utilizamos também o Zoom, mas atualmente nós temos
em 4, em Jitsi, o Jitsi Service e o Big Blue Button. Olha, e eles funcionaram muito bem, né? Eu não vejo problema nenhum em utilizá-lo. Se o Moodle ele faz parte já utilizado pela escola, né, eu não vejo nenhum problema. Se a questão, em muitos casos, é justamente a proteção de dados. Você tem, por exemplo, o It's Learning, onde você... No It's Learning... Tem um nome, você coloca lá o nome em um avatar. Isso, na minha opinião, não tem problema nenhum. Né? Na verdade, isso você tem aí, é mais seguro do que você enfiar aí. Enviar uma resposta por e-mail. Agora você tem o MS Teams, que salva tudo numa nuvem. Agora tem vários administradores, tem várias administrações que funcionam dentro de uma cloud. Né? Agora é que a coisa fica complicada, porque nessas clouds você vai ter notas, você vai ter dificuldades dos alunos, vai ter problemas, por exemplo, de legacy. De ADHS, quanto tempo eu preciso para fazer uma determinada tarefa. Isso você realiza através de um software de notas, são informações sensíveis. E às vezes você tem, por exemplo, uma função de carta, onde você trabalha, né, com cartas, onde tem informações sensíveis. Isso já é um outro tipo de questão. Agora, para distância, aulas de distância, você tem alternativas que protegem os dados dos alunos. E eles recebem as suas credenciais da escola e você não precisa nem mesmo do e-mail da escola. Agora, no homeschooling, como você mesmo disse, né, são muitos mundos ali que colidam um com o outro e também há vários atores que precisam aí negociar. E também novas regras, né? Também há novas regras do jogo. Quais são as novas regras do jogo que nós podemos perceber aí na aula digital? Como você motiva os seus alunos, por exemplo, utilizando aí vídeos de YouTube? Como que você ativa, né, os seus alunos? Bom, a resposta clássica é, como professor, você sempre pode ser um pouco excêntrico, né? Eu tenho muitos que fazem comigo, né, o vestibular, se preparam para o vestibular, então eles já têm uma motivação intrínseca. Naturalmente, a oferta ela deve corresponder ao seu público. Se os jovens, por exemplo, gostam de consumir o YouTube, há muitos vídeos no YouTube, vídeos de aprendizado, de aprendizagem, né, que são bons, têm um bom conceito. Você está falando umas atividades de movimentação física. Olha, eu acho difícil, acho um pouco estranho falar desse jeito, mas o que eu acho difícil é, nesse modo em que nós nos encontramos, é justamente você, durante 90 minutos, sentar em frente a um computador. Eu acho que essas videoconferências, elas tendem a deixar as pessoas uma espécie de couch potato, né, onde os alunos eles simplesmente só consomem de uma maneira passiva. Você fala de uma maneira frontal e os alunos ficam lá com o microfone desligado, com a câmera desligada, às vezes eles até desligam a sua voz para você não incomodar. Agora, tem da questão do controle, né, da presença, da assiduidade dos alunos. Agora, motivar, você motiva as pessoas através das tarefas que você oferece, que você oferece a eles também, a possibilidade de diálogo, né, a interação, e é preciso que você, é preciso que essa aula online, que às vezes pode durar até 45 minutos, tenha o mesmo valor de uma aula de 90 minutos.
Então, com isso aqui, chegou uma outra pergunta que está relacionada. Você tem alguma recomendação de leitura, literatura sobre esses temas? Agora, para literatura, eu não sou lá muito bom, mas vamos ver. Deixa eu pensar aqui. O que eu posso recomendar? Procurar aí no hashtag TVLZ e lançar lá a pergunta. Eu, na verdade, sou um autodidata, então eu, assim, de imediato eu não consigo. Eu sou através do meu passado de nerd, eu acabo sendo meio que um autodidata. Então a hashtag realmente é uma boa indicação, né? Você encontra lá muita coisa atual, muitos projetos. Ah, e aliás, dicas práticas. Aqui eu tenho uma pergunta com relação aos pais, até a décima classe, que não sabem o que funciona, o que não funciona na aula digital. Será que você, por exemplo, no caso da disponibilidade dos professores, o que você pode falar sobre isso? Ora, de modo geral, na minha escola, eles exigiram que eu fornecesse um e-mail, um endereço de e-mail que seja da nativo, né? Agora, o que eu penso é que os alunos, quando você senta na escola, né? Por exemplo, eu aqui atrás, eu tenho a minha casa, né? Onde você está vendo aqui o meu pano de fundo é a minha casa, mas alguns professores, eles não querem isso. A questão é que você espera, que você não espera, tem questões jurídicas, legais. Eu tenho aqui tantas horas aula por disciplina e eu preciso oferecer uma aula de qualidade. Isso, na verdade, às vezes você não consegue medir, né? Você tem que medir isso ver como uma progressão. Toda semana eu recebo duas fichas de trabalho que parecem a mesma coisa, eu considero isso como os para-casas, isso é um problema. O que eu acho que na escola o que se impôs é exigir justamente planos, né, por semana, desejar planos por semana, objetivos que os alunos devem cumprir. Nós queremos ter um plano semanal que deve ajudar os alunos o que eles devem fazer dentro de um determinado período de tempo. Eu acho que isso seria o melhor. Isso seria também um bom exercício para a autonomia futura. Agora, sobre autonomia, também é um tema sobre o qual tiveram muitas perguntas. Você acha que você passar essa responsabilidade para os alunos, né, sobre a autonomia, sobre a aprendizagem, isso tem um efeito positivo? Eles podem tornar-se de fato ativos? Eles têm que ficar mais ativos. Eles não têm outra opção, né? Nós temos um problema com a nossa socialização escolar. Eu percebo justamente nas classes mais jovens que em muitos casos fica muito mais livre, os alunos eles têm a liberdade, né, de na primeira, segunda, aula, eles podem ser de alguma forma mais livres, né, podem. Agora, eles têm que fazer alguma coisa agora que eles fazem, né? Como preparo para qual tarefa, eles escolhem o que eles querem fazer. São modelos que são interessantes. Agora, eu dou aula nas últimas classes, né? Atualmente, nossos alunos, eles fracassam na questão da autonomia, justamente porque eles vêm de um outro tipo de cultura, de aprendizado, e eles têm um problema na socialização. Eu tenho um problema com os meus professores que trabalham no ensino fundamental.
eles têm um problema que tudo é estragado e eu vejo alguém que eu percebo que a nossa exigência gymnasial nicht gut ankommt, as pessoas não estão acostumadas a trabalhar. Então, só mais uma perguntinha. Você tem uma instituição que nós poderíamos apoiar? Não. Não, não me ocorre nada. Tem muitas pessoas aí no mundo que estão fazendo várias coisas. Eu acho que a maioria das coisas são boas. Eu, como falei anteriormente, sou um autodidata, corri atrás sozinho, então, na verdade, assim, de imediato não tem nada que me ocorre. Eu vi EduLabs, por exemplo, eles fazem muita coisa de open source, vocês podem dar uma conferida. Desculpe, eu estou sem áudio no momento. Obrigado, Thomas, por todos esses inputs, essas impressões. Realmente foi um ano muito exigente para a escola. E obrigado que você fez parte aqui da nossa experiência de caos. E um grande beijo, Tom.